Gravando. Pessoal, preciso que vocês sempre me lembrem de pôr para gravar, viu? Então, vamos embora. Vamos lá então, cadê você? Tô aqui. Nós tínhamos parado aqui, ó. Na letra B. Letra B, 1 sobre 5 elevado a menos 2. Então, vamos lá. 1 sobre 5 elevado a menos 2, é isso? Isso. Bom. Eu posso fazer o seguinte: 1 sobre 5 eu posso escrever como 5 elevado a menos 1. Conversa comigo. Elevado a menos 2. Sim. Posso ou não posso? Então é a mesma. E agora? Multiplicação de potências? Menos 1, que multiplica menos 2. 1, então isso aqui é 5. 5 elevado a menos 1 vezes menos 2, 5 ao quadrado, 25. Estão acertando? Como é que está isso aí? Até agora acertei tudo. Por enquanto, tudo certo. Beleza, então vamos lá, letra C. Menos 3 elevado a menos 4. Beleza. Flávia, Evelyn, por gentileza, coloca a sua turma, por favor. Como é que seria menos 3 elevado a menos 4? Então, é isso aqui, ó. Como é que eu inverto o sinal da potência? Eu tenho que inverter o número também, ó. 1 sobre 3 elevado a 4. Não é isso? Se eu inverto aqui, ó, inverte o sinal da potência. Porque fica 1 sobre 3 elevado a menos 1, menos 1 com menos 4, fica 4. Então, isso aqui é a mesma coisa de eu escrever. 1 sobre 3 à quarta vai dar um número positivo. Por que que dá um número positivo? Porque esse número negativo está elevado à potência par. Então, eu estou multiplicando menos 4 vezes. Então, ele me dá um número positivo. 1 sobre 3 à quarta. 3 ao quadrado é 9. 9 vezes 9 é 81. 1 sobre 81. E aí, conversa comigo. Tranquilo? Tranquilo. Letra D. Menos 1 sobre 6. Agora que ficou um trem interessante. Elevado a menos 5. Está vendo que o expoente é ímpar?
Então, ficou. Se eu inverter aqui, se eu inverter a fração, fica elevado a menos 1, ó. Não é isso? Menos 1 elevado a menos 5. Nós já vimos o que vai dar, já? Ficou menos 6 elevado à quinta potência. Porque menos com menos é mais. Esse número aqui, ó, eu tenho absoluta certeza que ele é um número negativo. Por quê? Eu estou multiplicando menos 5 vezes. Aqui, ó. É menos 6 vezes. Menos 6 vezes. Menos 6 vezes. Menos 6 vezes menos 6. Menos com menos é mais. Menos com menos é mais. E aqui tem o menos. Mais com mais é mais. Mais com menos é menos. Então, eu sei que tem que dar um número negativo. Então, ficou menos 6 a quinta. Por que eu coloquei o menos de fora? Porque eu sei que vai dar um número negativo. Então, é 6 vezes 6, vezes 6, vezes 6, vezes 6. 6 vezes 6, 6, vezes 6, vezes 6, vezes 6. Aqui tem um negativo, ó. Igual menos 36 vezes 36 vezes 6, que é a mesma coisa de eu escrever. Menos 1.296 vezes 6. Que é igual a menos 7.776. Conversa comigo, abre o coração de vocês. Entendeu como é que esse negativo ficou positivo aqui? Aqui que eu inverti a fração. Quando eu inverto o sinal. Aqui, ó, eu inverti, ó. Ficaria 1 sobre 3 elevado a menos 1. E aqui era menos 4. Menos 1 com menos 4 dá 4. Aqui, ó, 4 positivo. É, não foi fácil isso, não. Esse é um bom momento para me fazer pergunta. Então, beleza. Vamos fazer a 2. Faça a 2 para mim. Façam. Yeah.
Vamos lá? Já tem gente mandando a resposta para mim, uma maravilha. Aí, o Gustavo já mandou tudo, hein? Gustavo, deixa eu te fazer uma pergunta. Por que do negativo no primeiro? O expoente negativo significa que eu vou transformar ele em uma fração. Letra A. Deixa eu fazer a letra A, Gustavo. Ah, boa pergunta, olha só. A letra A é 5 elevado a menos 2. Isso é a mesma coisa de eu inverter, ó. Se eu inverto o número, inverte o sinal da potência. Oi, Carol, não entendi, não. 5 vezes 5 igual a 10 menos 2, que é 8. Isso aqui é igual, ó, 1 sobre 20. Nem precisa pôr aqui, não. Perfeito, a letra A? Letra B. Sete é menos um. O que é 7 é menos um? Se eu inverto o número, inverte o sinal. Ué. 1 sobre 7 elevado a 1. Pronto. Letra C. Menos 4 elevado a menos 3. Esse menos 4 é a base, está na base. O menos 3 é o expoente. Vou transformar o menos 3 num número positivo. É. O que eu faço? Inverto o número. Fica menos 1 sobre 4 elevado ao cubo. Como eu estou elevado a um número ímpar, o meu produto de 1 sobre 4, 1 sobre 4, 1 sobre 4, vai dar um número negativo. 1 ao cubo, que divide 4 ao cubo, é igual a menos 1. 4 vezes 4, 16. 16 vezes 4, 64. Pois então, ó. Deixa eu ver quem marcou a letra C aqui. Olha só, Gustavão. Viu que a letra C não foi bem isso? É 1 sobre 64? Letra D, vou fazer a D aqui, ó. Menos 2 elevado a menos 6. O que, que eu vou fazer? Vou transformar o expoente negativo no positivo. Ó. Como é que eu faço? Eu inverto. O 2 vira 1 sobre 2. Por quê? Porque aqui, quando eu inverto aqui, não era elevado a 1? Fica elevado a menos 1. Menos 1 com menos 6, 6. Ah, agora 2 à sexta. Como esse, a base é negativa e está elevado ao expoente par, vai ficar um número positivo. Porque eu vou ser multiplicando menos 6 vezes. Vai ter 6 menos para multiplicar, vira positivo. 2 à sexta. 2 vezes 2, 4. Vezes 2, 8. Vezes 2, 16. 32. 64. Eu preciso saber como que está. Se você estiver fazendo de conta que está entendendo, amigão, você está dando um tiro no pé. Porque isso aqui é a base de muita coisa. Bora, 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 bora. Oi, tá voando? Quero todo mundo conversando comigo. Diz aí. Pode avançar? Pode. Não, pode, eu acho que pode. Pode.
Pode, professor. O meu que está tudo certo. Então, vamos embora. Então, vamos voltar lá no livro de vocês e vamos pegar uns exercícios para a gente fazer. Cadê você? Esse 3 aqui é poderoso. Esse aqui é canseira. Vamos fazer ele. Calcule cada item a seguir sabendo que A é igual a 2 elevado a menos 2, B é igual a 3 elevado a menos 3. O A e o B são mais chatinhos. A mais B. O A vale 2 elevado a menos 2? O que eu te falei? Se eu inverto um número, eu inverto o sinal dele. A é igual a 1 sobre 4. B. B é 3 elevado a menos 3. Então, B é igual a 1 sobre 3 ao cubo. B é igual a 3 vezes 3, 9. 3 vezes 9, 27. 1 sobre 27. Vamos embora. A mais B. A mais B é 1 sobre 4. Mais 1 sobre 27. Mínimo de 27 e 4. Como eles não são múltiplos entre si, eu posso colocar o mínimo é o próprio produto, 27 vezes 4. Vinte e sete vezes quatro, que divide quatro, 27. Vezes um, 27. 27 vezes quatro, que divide 27. 27 vezes quatro, 4. A mais B. 27 mais 4, 31. 27 vezes 4, 7 vezes 4. 28 vão 2, 2 vezes 4, 8, 2, 10. 108. 31 sobre 108. Perfeito? Isael, viu o que você errou? Sim. Letra B. A menos B. Ué, vai dar a mesma coisa, só que vou escrever com menos. Ó. 1 sobre 4 menos 1 sobre 27. Quem acerta A, acerta B, ué. Ah, você ia falar de cozinha, só trocar o mínimo. O mínimo de 27 e 4, ou seja, 27 vezes 4, então ficou 27 menos 4. 27 menos 4, 23 sobre 108.
Letra C. A vezes B. Um sobre 4 vezes 1/27. Mesma coisa de eu escrever 1/108. Mas deixa eu ver aqui. Talvez o cara quisesse que você fizesse assim, ó. 1 sobre 4 é 1 sobre 2 ao quadrado, vezes 1 sobre 3 ao quadrado, vezes 3, vezes 1 terço. Não, bobagem. Tem que fazer assim, não. Letra D. A que divide B. 1 sobre 4 que divide 1 sobre 27. Conserva o primeiro e multiplica pelo inverso do segundo. 27 sobre 4. Quem quiser tirar print agora. Ai. Nós vamos fazer mais um, não é? Vamos fazer mais um, Fiote? Vamos fazer o livro todo. Eita. Vamos fazer o livro todo. Podem fazer a 4. Acabou de fazer, manda no chat a minha resposta. Professor, não tinha a B, não? Que B? Da número 3? Ah, eu copiei errado. Acontece. Façam para mim, mandem resposta no chat. Estou aguardando. Porque se eu não esperar vocês fazerem, vocês não fazem.
E aí? Peraí, pessoal, ainda tô fazendo. Oh. Utilizando a propriedade da multiplicação de potências de mesma base, escrevo os cálculos por meio de uma única potência e depois calcule as potências. Vamos lá, então. Se perdeu onde, Flavinha? Certo, vamos chegar lá, então. Relaxa, vamos chegar lá. Olha na letra A. O que eu tenho na letra A, turma? Você vai concordar comigo que na letra A eu tenho multiplicação de potências de mesma base. Letra A, eu tenho multiplicação de potências de mesma base. Conserva as bases. Conserva a base. E soma os expoentes. Bela. Bela. Sete elevado a menos quatro mais sete, que é igual a sete elevado a mais três. Sete vezes sete, 49. 49 vezes três, 147. Letra B. Vamos identificar a propriedade? O que eu tenho na letra B? Ó, eu tenho menos 4, menos 4. A mesma base, novamente, elevada a quem? A 6 e elevada a menos 4. O que diz a propriedade? Multiplicação de potências de mesma base. Conserva a base e soma os expoentes. Menos 4 elevado a 6, somado com menos 4, vai ser igual a menos 4 elevado a 6, com menos 4, é igual a 2. Menos 4 ao quadrado é igual a menos 16. Essa é a letra B. Tranquilos? Vamos para a letra C. Vou fazer a C aqui embaixo, por causa do espaço. Letra C.
4 elevado a 16 multiplicado por 4 elevado a menos 6 multiplicado por 4 elevado a menos 10. Que propriedade nós usaremos? Multiplicação de potência de mesma base. Observa que a base é 4. Então, vai ser 4, conserva a base. E vamos somar os expoentes. 16 somado com menos 6 somado com menos 10. E isso vai ser igual a 4 elevado a 16, mais com menos é menos, mais com menos é menos. Isso ficará igual a 4 elevado a 16 menos 16, 4 elevado a 0, todo número elevado a 0 é 1. Está aí a resposta. Como é que está indo aí, moçada? A letra D, menos 5 elevado a menos 7, que multiplica menos 5 elevado a menos 8, que multiplica menos 5 elevado a mais 13. Multiplicação de potências de mesma base. Ficou, conserva a base e soma os expoentes. Menos 7 com menos 8, com mais 13. 7 com 13, fala 15. Então, perdão, 7 com 8, 15. Menos 15 elevado a 13. 1 sobre 5, 1 quinto elevado a menos 2. Logo, ficou, preciso inverter o sinal da potência. 1 sobre 5, menos 1 sobre 5, elevado ao quadrado, que é igual a 1 sobre 25. Essa é a resposta da letra D. Oitavo, é, manda um oi para mim, por favor. Todo mundo, oitavo E, mandou um oi? Oitavo F.
Perfeito? Pessoal, falta menos de um minuto. Vamos fazer a letra E rapidinho? Se cair, caiu. Letra E. 5 elevado a 4 vezes 5 elevado a menos 6, 5 elevado a menos 1. Multiplicação de potências de mesma base. Conserva a base e soma os expoentes. Está vendo que agora nós estamos fazendo mais rápido? 4 com menos 6 com menos 1, 4 menos 7. Então, ficou.